Bom dia! Está tudo bem com vocês? Cá em casa connosco está tudo bem, graças a Deus. Hoje é domingo. Choveu uma chuvazinha esta madrugada, um pouco. Caiu assim, uma chuvinha boa, mas não foi assim um prazo de longo tempo. Foi de pouco a pouco chovia, mas o tempo agora está bom. E vem uma volta. E vemos ali as capelas, mas primeiro vamos tomar aqui um cafezinho para ir caçando aqui as tripas, como dizia a pessoa antiga. Aqui à nossa saída, saem todos. E vemos com umas coisinhas está partindo daqui. Ai, que belo cafezinho. Está mesmo sabendo bem. Está um pouco quente. O dia está bom hoje. Mas parece que vá abrir o tempo. Já está aí um solinho. Parece que vai fazer assim um dia bonzinho. O cafezinho já se fez. E agora também vamos ver. Vocês que fiquem a aguardar por aí. Ou depois ao longo do dia. Aparece mais qualquer coisa. Ontem andamos até subindo aqui a rua de Vale de Nevei. Aliás, isso é a rua de Nevei. Choveu boa e água essa madrugada, pouco a pouco chovia, mas agora está calmo. Ali, ao lado da Ribeira Grande, ainda está chovendo qualquer coisa, não muito. Está vendo aqui nesta volta uma coisa rápida, mas é a demora de comer. Está uma versão direto nessa rua. Se for para a rua de fora, para a estrada principal, está passando muito carro. Assim é para ver todos os podões. Hoje é domingo outra vez. Amanhã mais um começo de semana. Eu ontem não gravei assim. Eu ontem não tive. Para fora, só se ir para fora, só o fim da tarde. O meu cunhado foi comigo lá ao continente. Até para casa. E só coloquei a viagem com música. Não falei. Não disse nada. Mas hoje vamos voltar aqui aos nossos vídeos normais, com falhadores, né? E filmagens.
ao aviar das galinhas. Algum momento que eu não falo, fica assim mesmo, bastante filmando. Passando a água do imigrante, mas já está acabando. E vamos continuar aqui o nosso caminho, né? E aproveitar aqui esses quadrinhos. Hoje o campo está agoniado. Ontem estava fresco, mas hoje está agoniado. Aqui é um bocadinho a bom sítio, que não estão a passeio. Só esta beirinha de nada, isso não dá para ninguém passar aqui.
Agora eu vou desligar porque isto aqui é um pouco perigoso. Aqui onde está essa grua montada, isto é a nova farmácia que vão fazer. Bom, então já estou em casa. Eu vou começar por aqui. Tive que romper o saco para mostrar a vocês. Fogo tapado com o saco, vocês vão dizer que não estão vendo. Eu comprei essas duas tainhas para ir amanhã fazer aqui uma receita no seu canal. Agora tudo pronto, como é que ela vai fazer? Não sei se ela vai assar, se vai fritar, se vai cozer. Depois então em si, a gente come esse peixe de qualquer maneira. Pronto, ela amanhã vai tentar resolver como é que vai fazer. O preço foi eu, estou. Vou tirar o saco. 13,95€, mas são dois peixes bem grandes. São dois quilos. Estava em promoção porque olha, era 6 euros. Dois quilos, 796 gramas. Comprei aqui mais uma caixinha de água para as crianças e bebendo e a gente também, né? Para a escola. Para a escola, 2 quilos de açúcar. Comprei aqui 4 saquinhos desses pãozinhos de leite para as crianças gostem. Eu não vou, para a verdade dizer, não gosto. E às vezes levem também. Também levem consigo algumas sandezinhas para ir comendo. Comprei já aqui... gosto dos pãozinhos, mas é feito em casa. Ah, é. 48 bolos. Estava a 2 euros e tal cada duas dúzias. Por isso hoje encontrei-lhes informação. Que às vezes eu costumo desencontrar é são para 4 euros e tal e é 5 euros que já comprei. Comprei aqui 6 queijinhos brancos ou mistura de cabra e vaca. Ó, a canha e a cabranha. É isso a gosto. Então, vejam todos os gostos aqui. Comprei aqui mais essa garrafa de vinho branco para tampores da comida. Aqui para as receitas da Isa. Eu queria o cafezinho do Brasil, mas não há já há dias. Ó. Trouxe da Colômbia. Acho que é mais barato. O Brasil é 3 euros e tal e esse é 2 euros e qualquer coisa. 2,39€. Dá para todo o tipo de máquina. Mas dá para todo o tipo de máquina. Ó. Chaleira, cafeteira, express. Comprei aqui umas cebolas para não deixar acabar. Escolhi essas mais miúdas. A cebola é muito grada. Às vezes não é para todas as comidas. Comprei aqui esses 3 tomates grandes. Oh, grandes 3 tomates. São bem grandes. Oh. Já sabe, faço essa qualidade que nem havia outra qualidade. É dessa verde malhada de castanho. Pronto, foi essas casinhas que eu fui buscar. Vocês fiquem aguardando aí, mas ao longo do dia há de aparecer mais qualquer coisa. Boa tarde, minha gente. Boa tarde. Boa tarde, já está quase de noite, já está quando é de noite. Mas pronto, é sempre boa tarde. Agora que são 7 horas. Vamos tomar aqui um cafezinho. Cafezão. E para aquecer aqui as tripas para a noite. Muito bem. A loja estava a fazer aí um bolo. Mostra aí. Oh, bolo de laranja. Já só partiu uma fatia para cada vez. Agora eu vou começar. Posso ver como é que isto está. Não passa de nossa bolo de laranja, né? Esse bolo passa bom. Passa bolo já é bom, mas. Diz ela que tem que ser com o bolo bem geladinho, bem frio. Uma maravilha. Muito bom. Vocês se não quiserem fazer cobertura, só o gosto do bolé com chazinho, para as pessoas que não possam comer assim coberturas de bolo. Fica muito gostoso. E agora aproveitar os restos dos dias frios, ainda falta. Vem até o mês de abril, ainda faz frio. Mas a gente também não pode abusar, não é? Eu não abuso, eu gosto de comer. Mas é, o bolo em si, por dentro, está muito gostoso. Quem, é que não gosta de quem não quiser fazer a cobertura. Sou o bolinho, ele é muito fofinho, é um bolo úmido,
Quem gosta de laranja tem o gosto. A laranja é imprescindível. Se a semana que vão entrar, para dar amanhã, isso vai fazer-me uns pãozinhos de outros. Que gosto. Já está com saudades. Gosto bom, mas mais gosto dos pãozinhos. Os casos estes foram 1050 e aí, se não estou em nenhum, morreu um senhor com 68 anos na Ilha da Terceira e uma senhora em Vila Franca de Campo com 80 anos. Estes têm vacinas, outros não têm. O pior é que quem apanha assim o Covid não pode levar as vacinas durante uns tempos. E isso faz com que atrase mais as vacinas. E há aqueles que já levaram e que têm, que ficaram com o vírus na mão, não? Sim. O Samão teve 1040 e qualquer coisa de recuperações. 1043 pessoas com recuperar. Foi bastante. Tinha que até chegou ao verão para ver se isso passa. Realmente, se for como o ano passado. Foi passando, mas está gostoso, está, tem bastante coisas nos Açores todos. São Miguel estão 13.238, só São Miguel. E para completar os 16.000 e qualquer coisa, o resto falta pelas outras ilhas. É bastante, 16.700 pessoas. Muito. O pior que é só para os militares, os 200, 300, um dia para o outro, menos ou mais, mais um quando mais são, mais 200, agora é sempre militar. É mesmo para avançar da maneira que está a avançar. O dia de hoje foi um dia muito incerto. Fazia um solém, ficava uns aguaceiros, ficava escuros. Abri outra vez umas abertazinhas, depois tornava a ficar. Foi um dia assim muito esquisitinho. Não foi frio, mas foi um dia que não dava. Um dia bom para ficar em casa vendo um filme. Mas não tem que se amanhar com isso, não podia. Ou se chuva, ou calho, ou vento, a gente tem que se amanhar. Muitos não querem, mas não tem tal método, senão. Aceitar isso, não podia. Faz parte da natureza, faz parte de tempo, ficar assim. E está assim um pouco por mim tudo, meio que distribuído com essas temperaturas no lado alto, no lado baixo. E pronto. Já sei. Minhas amigas, já disse no meu canal. Não sei se já quer que ou se deixa falar aqui. Eu não vou entrar no assento. Só vou falar que, não sei se vocês já ouvirem, mas na Alemanha, me expliquei de manhã no meu canal, estão a ver se as mulheres também vão para sacerdotes. Eles querem aceitar para elas serem também como os padres. Isto é de Evi. Num site de um padre que diz com muita pernas para lá e vem de bispos, sabe? O que é mais ainda fica assim mais pesado, mas fazer o quê? Eu queria deixar isso aqui registado, que eu também falei de mim, não, eu não posso entrar nesse assunto porque eu também não sei. Simplesmente de te contando. Já agora que estou falando do meu canal, quem quiser ver os meus vídeos, que não for inscrito, se inscreva. Receitas fáceis da Isa Soriana. Passem por lá que esse bolo tem lá a receita. Um bolo que vocês vão gostar bastante. Um bolo que dá para uma família. E assim, bem acrescentada. Dá para uma família grande e para visitas, realmente.
espera os critérios todos de ser bom. Não fez assim, só porque a Angela fez, mas ela é muito gostoso. E deixem-se estar. Quem quiser também, passe nos vídeos da Rosalita, que ela tem posto bastante agora, e no Fernando Silva. Da minha parte, muito obrigado a todos. Tenham uma continuação do resto do último domingo. Um grande abraço para todos. E até amanhã, se Deus quiser. Até amanhã. Thank you.